Olha, pessoal, só como é que está o sangrador. Essa próxima chuva agora. Olha só. Quase nenhuma moto não passa. Olha só a situação. Olha só o bonequinho ali. Minha cunhada de azul escuro. Minha sobrinha de cinza com um capuchinho, né? Segurando ela. E o pessoal passando aqui, tentando passar de moto. Olha só a situação. Olha só, uma Bros. A Bros. Porque está em cima de uma pedra. Que lindo, ó, Jesus. Muito lindo. Pessoal, quase ninguém está passando para cá. Quase ninguém. Quase ninguém está passando para cá por causa dessa chuva que deu, que está bastante forte. Olha, pessoal. Mais de perto aqui para vocês verem. Olha o sangrador daqui. O sangrador daqui como está. Muito lindo de se ver ali o pessoal, todo mundo vendo. Ó, o pessoal ali. E aqui é mais água. Sangrou devido a essa chuva que deu agora à tarde. E o pessoal passando assim, ó. Aí, pessoal, aumentou a sangria, ó, do açude do Mufumba. Tá vendo aí, ó? Olha aí, com a chuva de ontem à noite, tá vendo aí? Olha aí, pessoal. Sangrou. Sangria aí, ó. Aumentou, ó. E... Olha aí, pessoal, mais uma vez o açude aí, ó. Pegou bastante água ontem, olha aí, ó. Sudão aí, olha aí, ó. Obra de Deus aí, ó. Tá vendo aí? 9 anos sem sangrar. Já tá quase um mês que sangra, tá vendo aí? Uma chuva de ontem aumentou bastante a sangria, olha aí. Tá vendo aí? O mar d'água. Olha, gente. Tá sangrando já. Aqui, como vocês podem ver, né? O pessoal vem ver aqui, né? Tem bastante gente. E vou mostrar pra vocês. Vai estar sangrando. Ó, aqui no meu fundo. Lindo de se ver, lindo. Lindo de se ver. Olha só. Olha como é lindo, gente. Ai, que lindo. Lindo. Nossa. Tem um sangrador. Essa chuva que deu agora, pessoal, Deus é muito maravilhoso. Olha só como está aqui no sangrador. E quase nenhuma pessoa passa de moto, não. Olha a situação, como é lindo. Aí daí que vai para a cachoeira. Lindo de se ver. Muita água mesmo. E as pessoas, ninguém passa. Muito lindo. Aqui no Mufumbo sangrando.
Já está quase no... Já passou do primeiro degrau. Ó. Sangrando. Lindo de se ver, lindo. Ó. Tá passando de com força a água. Lindo, lindo. E hoje eu mostrei o dia assim, ó. Muito lindo. Ai. Que lindo. Muito lindo. Pessoal, a cachoeira aqui do Mufumba, olha aí, ó. Tá vendo aí, ó, como tá cheia hoje, olha. Olha aí, ó. Olha. Tá vendo? Olha. Tá vendo aí? Aqui é a cachoeira da sangria do Mufumba, olha aí, ó. Olha. Tá vendo aí? Aí, pessoal. Pessoal, ó, cachoeira do Mufumbo. Nós estamos aqui no poço da cachoeira, ó. Tá vendo aí? Cheia, cheia. Muito cheia mesmo. Olha aí, ó, a cachoeira aí, ó. Olha. Tá vendo? Cachoeira aí, ó. Mufumbo. Excelente banho, ó. Tá vendo? Olha aí o poço. Da água cai aí, ó. É, né? Uma piscina para tomar banho aqui, ó. Chama-se o Poço da Cachoeira, ó. Tá vendo aí, ó? Voltando lá onde tem a queda d'água, ó. Tá vendo? Paisagem aí, ó. Excelente. Isso aqui é no barro, menina. Na fazenda Mufumba, ó. Essa sangria. Tá vendo aí? Pessoal, ó. Continuação aí da sangria, ó. A trilha aí, ó. Trilha aí da descida da água, olha. Tá vendo? Olha. Olha aí. Olha a água ali, vendo? A trilha da cachoeira. E é na município do Barro Ceará, fazenda Mufumba, a 3 quilômetros da sede da cidade. Tá vendo aí? Olha aí. Poucos conhecem esse aqui, ó. Essa riqueza, ó. Poucos. Pessoal, dando continuação aí, ó. Filmagem, ó. Tá vendo? Ainda é da cachoeira, é a trilha. Nós estamos subindo aqui a trilha, ó. Uma trilha aqui de 500 a 600 metros. Até chegar na sangria do açu. Tá vendo aí, olha? Olha aí. Água. Tá vendo? Muita água, né? Aqui. Tá vendo aí a paisagem? Olha. Jorrando água de quanto, tanto quanto é lugar, ó. E aí, de novo, ó. Vocês precisam conhecer isso aqui, essa trilha. Ninguém conhece. É dificilmente a pessoa que mora no barro que não conhece essa cachoeira. Trilha da cachoeira do Mufumbo.